E olha, por causa da transmissão da Superliga Feminina de Vôlei, o segundo episódio da série Oxigênio de Histórias Curtas será exibido no próximo sábado. Vem aí o Globo Esporte e a gente encerra por aqui desejando uma feliz Páscoa para todos os nossos telespectadores. Até segunda-feira! Oferecimento, farmácias associadas, centenas de farmácias e um sentimento, aqui você tem amigos. E Dove, suas axilas também são pele e merecem ser bem cuidadas. Globo Esporte, oferecimento, Home Center Tumeleiro, cobrimos qualquer oferta.